that enough? You said your love for me something brand new. You said this is something you would never do. Here we are in your car. Let me see who you are, who you really are. Than me that can make you feel the way you feel when I hold you. I think I said enough. You said your love for me something brand new. You said this is something you would never do. Here we are in your car. Let me see who you are, who you really are. Yeah, don't need you here to say you're sorry. Bom dia, minhas virtuosas, a paz do Senhor a todas, gratidão por mais um dia, como tá aqui na nossa plaquinha, né? Tava agora tirando uma fotinho lá pro Instagram, e o cafezinho da manhã de hoje, então, vai ser um cafezinho com leite, leite fervidinho, bem quentinho. Fiz uma crepioca, né, com o que eu mostrei pra vocês aí na tela, bem simplesinha. Coloquei um pouquinho de requeijão e vai ser esse meu cafezinho da manhã. A gente bateu a fome com força agora, o Levisoco acordou, tomou o cafezinho dele e tá ali assistindo agora desenho. E eu vou tomar esse café pra gente poder fazer as nossas coisinhas aqui em casa, né? Então, te convido a assistir mais um vídeo, gente, aqui do canal. Espero que vocês gostem, que de alguma forma ou outra, com o meu dia a dia bem simplesinho, mas que vocês consigam pegar, captar alguma coisa do meu dia e que sirva de bênção pra vida de vocês, que eu possa servir vocês nesse dia, inspirando vocês, motivando vocês, de repente pegando alguma ideia ou outra aqui de casa, né? Trocando experiência com vocês e que eu consiga tornar aí o dia a dia de vocês, né? Esse dia que vocês estão assistindo, um pouquinho melhor, tá bom, gente? Verdadeiramente eu quero servir vocês nesse dia. Então, se inscreve no canal se ainda não é inscrita, minhas virtuosas. Coloca aqui embaixo se você é de tomar cafezinho da manhã ou não. Coloca aqui embaixo se você gosta de tomar o seu café da manhã ou se você não é uma refeição com muita importância para você. Desde a minha gravidez do Levi, é uma refeição com muita importância. Eu dou muito valor ao meu cafezinho da manhã. Eu amo, gente, verdadeiramente amo esse momento. Coloca aqui embaixo se é assim pra você também, tá bom? Já já eu mostro como tá a casa pra vocês, o que vou fazer na casa, quais as minhas lutas diárias escolhidas nesse dia. Vou tomar meu cafezinho com meu pitoco, antes que meu outro pitoco acorde, né? De manhã eu fico só com os meninos, porque as meninas já estão na escola. Agora sim, conseguindo olhar pra vocês, né, minhas virtuosas. Tomei meu café da manhã, e aí o Davi também acordou, já dei café pra ele, tá os meninos ali, eu vou mostrar pra vocês como que tá a casa. É, hoje, gente, segunda-feira, a casa não tá assim tão difícil, sabe? Aí, por exemplo, também não tem tanta roupa pra lavar. Eu vou mostrar pra vocês que teve roupa que secou aqui dentro de casa mesmo. Eu vou recolher, vou dobrar, vou ver o que já tá seca. Que não tiver, volta, vai pro sol, né? E eu vou colocar meu varalzinho lá fora pra poder lavar mais roupa. É, gente, esse barulho é porque, não sei, alguma casa aqui na vizinhança, aqui pertinho do condomínio, do lado, eu acho, tá trabalhando, acho que coisa de ferro, de soldar ferro, sabe? Mas enfim. Aí, gente, o que aconteceu ontem? Domingo, né? Geralmente a casa acorda mais bagunçada na segunda-feira, mas ontem no domingo a gente não foi pro culto.
Tivemos chuva no sábado, temporal forte aqui no Rio Grande do Sul. Ontem eu lavei umas roupinhas porque acordou um dia bem bonito. Depois caiu toró, veio temporal novamente. E aí a hora que veio o temporal não parou mais, né? Ficou chuva o restante assim do dia. No domingo foi parar, já era bem noite já, bem tarde da noite. E aí essa semana foi a semana que o Ricardo não tirou folga. Então ele até soltou mais cedo ontem no domingo, né? Mas não teve folga essa semana, então ele tava super cansado. O que que aconteceu? Com aquela chuva, com tudo, quando foi de tarde, gente, ele dormiu pra tirar uma sonequinha. E ele foi. Ele acordou na hora em que eu já tava preparando todo mundo pra gente dormir, pra vocês terem uma ideia. Então, assim, eu digo que ele invernou mesmo, né? Dormiu aí umas 5 horas direto de tarde, à noite, né? Encontrou o período da noite. E aí, chuva, e o Ricardo bem cansado, né? Assim, pegou no sono, acabou da gente não indo pro culto ontem. Então sobrou esse... Nossa, olha aqui, gente, esses cabelinhos novinhos. Aí sobrou esse espaço de tempo, né, que eu não tava no culto e tudo mais. E eu deixei a cozinha pronta, né? Agora eu já lavei até a loucinha do nosso café. Mas assim, eu deixei a cozinha toda pronta, não tem pozinho, nada aqui na cozinha. Tudo pra ali também. Aí eu tava, assim, dando janta pro Levi e tudo mais. Já tirei até pozinho ali do painel da sala, né, limpei a mesa. Então assim, por isso que acordou mais ok, não acordou com um brinquedo no chão também. Por isso, né, gente, pelo fato de eu estar com aquele tempo disponível ali, né, não tava no culto, eu consegui fazer isso. Que nem eu disse pra vocês, não tem muita roupa pra lavar, eu vou bater uns paninhos mesmo de louça que tá no supply, paninho de louça que tá aqui na máquina, que eu comecei a lavar ontem, vi que o tempo mudou todo, parei o processo. Vou lavar agora, e aí eu vou aproveitar e vou trocar a roupa de cama do meu quarto pra já poder lavar. Amanhã eu troco a roupa de cama do quarto das crianças, até porque elas já saíram e deixaram as camas arrumadas. O Davi já levantou, a gente já organizou a cama dele também. Então, né, não tem... tá tudo organizadinho, não vou ali tirar. Aí amanhã a gente troca a roupa de cama do quarto deles. E hoje eu troco do meu, tá bom? Deixa eu só mostrar como que tá aqui o ambiente pra vocês. Ó, ontem à noite, como eu tava com esse tempo disponível, que eu não fui pro culto, que nem eu falei pra vocês, eu aguei todas as minhas plantinhas. Mostrei pra vocês lá no Instagram, gente, até. Vou deixar o meu Instagram passando aqui pra vocês e vou deixar linkado aqui no box de descrição, né, desse vídeo. Gente, mostrei todas que eu tinha aguado minhas plantinhas. Então, até isso eu fiz ontem. Que eu tava com aquele tempo livre, né? Ó, então tá aqui o meu tapetinho. Eu tenho que lavar ele, eu vou sacudir bem. E vou ver se tenho que lavar ele hoje ou se eu tenho que lavar amanhã. Eu vou sacudir bem e vou ver como que tá a situação. Tô achando que eu vou ter que lavar hoje, porque eu sou meio agonienta pra tapete. Mas vamos ver. E aí o chão não tem jeito, né, gente? Eu não fiz nada sábado e domingo no chão. Tem que aspirar bem e passar um paninho, tá? Mas pra cá, ó, a mesa limpinha. A geladeira a gente limpou essa semana. Tem vídeo aqui no canal mostrando pra vocês. Vou deixar no primeiro comentário aqui pra vocês como que eu limpei a minha geladeira por fora. Daquele jeitinho que eu limpei por fora, gente. Ela permanece, sabe? Não tem marquinha de mão, nem nada disso. Tá bem organizadinha. Eu também limpei, né, na sexta-feira os armários. No mesmo dia que limpei a geladeira. Então tá bem organizadinho. Nossa, poupa já a nossa vida, né? E tem vídeo já mostrando como eu faço, tá bom? Ó, e aqui, ó, eu limpei aqui, tem uma baguncinha ali, mas ó, as roupas que eu dobrei, só dobrei assim agora, mas ali eu vou ver o que já tá seco, eu creio que já esteja tudo seco, tá? De ontem, a gente correu, trouxe o varazinho aqui pra dentro e deixamos, e aí como a janela ficou aberta vindo a brisa de fora, acaba que seca, o ventilador também ajuda a secar, né? Vou trocar o meu Levisoco agora, que ainda não troquei a fraldinha dele, tá de preguiça ali, ó. Bom dia, filho. Bom dia. Davi Zoco tá aqui. Agora ele vai jogar um pouquinho. Tá com os temas tudo pronto, tudo certinho. Que ele fez ontem no domingo, né, filho? Ainda bem. Ainda bem, né, filho? Glória a Deus. Glória. Não precisa fazer hoje. Benção mesmo. E aí, só trocar o Levi Zoco agora, que já estão tudo de café tomado. E o Levi Zoco, gente, vive com o nosso porta-retrato na mão. Mais um café, né? Mais ou menos um. É, né, filho? Ó. É café, é modo de falar, né, filho? Não quer dizer que seja café passado, entendeu? Ó, ele vive com o nosso porta-retrato na mão. Ele ama. Daí ele fica apontando quem é todo mundo. Aí ele fica apontando assim, ó. O papai, a mamãe. Theo, a Kel, a Karen, a Yasmin. O Davi, que é humano, né, que ele chama. O Levi. Não, e ele chama... De Dada. É, Dada. E o humano, né? De humano. É. E aqui ele fala que é bicho. Os enfeites do Natal. Bip, bip. Ó, viu? Bip.
Ele acha que é bicho. E ele tem medo. E aí ele tem medo. É, meu amor. Quando ele tem medo de alguma coisa, ele chama que é o bi. É o bi do bicho, né, filho? Então é isso, gente. Bora lá. O que, meu amor? Ele acha que é o bicho isso aí, né, filho? Não, não bota nele, tá, filho? Não gosta. Aquela hora que eu mostrei pra vocês era 6 horas da manhã. Mostrei como que tava amanhecendo aqui no sul, né? É no Rio Grande do Sul. Aí, olha aqui, gente. Deixa eu mostrar pra vocês, ó. Tudo molhadinho, de muita chuva que teve. Mas aí agora, ó, é o bicho, amor. Olha que lindo que já tá esse céu, gente. Que maravilha que já tá isso aqui. Então é isso, bora lá pra mais um dia. Que seja abençoado em nome de Jesus. Vim aqui, ó, gente. Eu já tinha feito uma pré-lavagem ontem, tá vendo? É só coisinha de cozinha mesmo. E aí eu vou botar naquela lavagem bem rápida, extra rápida, bem rapidinha, só pra terminar mesmo de lavar. Ó, gente, troquei o levezinho e aí também já vim aqui, ó. A mesa tava limpa, aí eu só limpei as cadeiras, que os pezinhos ficam com pozinho e cabelo, né? Aí já tá assim também. Daí agora eu vou juntar. Juntar não, é só guardar os brinquedos do Levi, trazer aqui pra cima. Não sei onde ele colocou os prendedores que estavam ali, gente. Cadê os prendedores, gente? Vou ter que achar agora aqui. Ai, dentro da caixa de brinquedo. Achei. Aí vou botar ali, vou recolher esse aqui, gente. E vou passar um paninho, sacudir meu tapete, meu sofá. Passar um paninho, fechar ele, né? Pra mim ir erguendo tudo, gente. Eu gosto de erguer tudo. E por último, me dedicar só ao chão, né? Eu me dedico ao chão da casa toda. Aqui em casa não dá pra mim estar fazendo que nem algumas meninas fazem. Tipo assim, ó. Faz o quarto, fecha, vai pra outra parte, fecha. Porque, gente, como a casa é pequena, voa, sabe? A sujeira de uma parte pra outra do chão. Então, como eu uso aspirador e não uso a vassoura, eu ergo tudo, né, pra cima, deixo tudo por cima limpo, então tirado pó, sacudido, tudo limpo. E por último, eu venho fazendo aquela geral no chão da casa, né? O Davi tá aqui no quarto deles e o meu quarto ainda tá fechado, tá? Mas o quarto deles tá organizadinho. É, eu já tirei o aspirador até pra ali, ó. When you're far away, and I feel like I'm running in circles around you. And I know I've been acting strange for a while, but I want you close. Closer than before, but I want you.
Olha aqui, minhas virtuosas, a caminha posta da semana. Que bonitinha que ela tá, gente, ó. Tá vendo? Coloquei aquelas folhinhas cinzinhas lá atrás. Aí coloquei esse cobre-leito aqui, que ele é muito lindo. Coloquei uma mantinha. E aí coloquei aquelas capas de almofada pra dar uma alegrada. Dar uma alegradinha aqui no ambiente, que tava todo bem... bem liso, né? Aí eu trouxe. Gente, as capinhas de almofada vocês vão ver circulando pela casa toda, porque eu não tenho lá só pro quarto, só pra sala, não, sabe? Eu vou trocando conforme eu vou redecorando. E aí eu vou vendo que combina, que casa, né? Daí eu vou colocando, ó. Aí ficou bem bonitinha, gente, ó. Tá vendo? Aí tá tudo aqui, capinha de almofada, tudo, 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 incluindo esse tapete, tá? Esse tapete eu também já vou tirar, vou levar lá pro cesto, né? Aí, coloquei as cobertas do Levi pra cá, gente. O meu próximo objetivo, em nome de Jesus, é que daí não depende de mim, depende do marido, né? É pintar esse quarto. Tá vendo que tá saindo o azul que antes era de baixo, né? Essa tinta aqui é muito ruinzinha que a gente colocou aqui. E eu tô com aquela minha tinta maravilhosa, só esperando uma brecha pro marido poder pintar mesmo todo o quarto, né? De gelo. Daí vai ficar bem maravilhoso. Sabe lá, ó, ele tem que... colocar uma massa corrida também, tampar um buraquinho. Enfim, vai ficar bem bom. Mas por enquanto que a gente não tem, a gente vai lidando com o que a gente tem, né? Então eu vou tirar isso aqui daqui agora. Também já tirei um pozinho aqui das coisinhas do nenê. Aí aqui vai ficar só o chão e depois colocar cheirinho, né? Mas olha que bonitinho, a gente amei a caminha posta da semana. Aí agora aqui no quarto pedi pro Levi levar a toalha de banho. Olha o jeito que ele colocou ali. Mas a intenção dele foi colocar dentro, né? Mas tá bom. Aí agora meu banheirinho, que tá muito fofo, né? Hoje eu vou dar só um tapinha. Aí agora nele aqui eu vou tirar os tapetinhos, né? Pra depois colocar eles mesmo. Eu troco toalha de rosto hoje também. E vou só passar um desinfetante em tudo, assim. E aí deixar o chão também, pra depois que eu aspirar, passar um desinfetante. Don't get around, but there's something about you, something about you I like, about you I like. You're crazy for saying I should slow down, but maybe I'm escaping the love we found. There's something about you, something about you I like, about you. Virtuosas, então por aqui também, ó, tô com um cesto de roupa já tudo pra cima, é assim que eu faço, gente, tudo erguido pra cima. Ai, vai erguer pra onde, né? Mas tudo em pé, tudo pra cima mesmo. Passei já aqui, ó, tudo organizadinho, esse banheiro que tá muito fofinho. Gente, olha aqui eu, aparecendo quase que toda aqui pra vocês, gente, tô amando demais esse banheiro. Tão simplesinho, né? Mas, ai, trouxe um ar tão gostoso pra casa, né, meu filho? E aí, passei ali o desinfetante, né, com o álcool, que eu já deixo pronto. E eu coloco coala, fica bem cheiroso. É, meu amor. É verdade. É, dá pra mamãe. Muito obrigada. Que lindo pra mãe. Vem agora, vem. E aí, agora a gente vou aspirar, tá? Vou aspirar toda essa casa. Olha lá. Vou levar ali na frente. Tem um espacinho que a gente coloca essas coisas assim, né? Porque tá novinho, gente. É, pra alguém ir ali pegar. É, a gente coloca e já tem os moradores da redondeza que vêm e pegam coisas boas, sabe? Tem um lugarzinho separado. Desculpa o barulho da dona Maria, que tá dele, que dele. And almost left town, but there's something about you, something about you I like, about you I like. I get too drunk and too scared and lie to you. If only you knew I would die for you. One of us gotta say the obvious. Nobody loves me better. Nobody loves me better.
aspirei toda a casa. Vou estar passando um paninho agora na casa. Coloquei meu avental justamente para não manchar, né? Porque esse aqui ele tem cloro. Aí eu vou estar usando esse Veja. Esse Veja Limpeza Pesada. Opa! Veja Limpeza Pesada X14. Nossa, ele é muito bom, gente. Muito bom mesmo. Eu tô amando ele. De verdade. Aí eu vou colocar uma tampinha dele aqui na água. E aí ele traz já um cheirinho de limpeza, assim, bem gostoso, sabe? Mas eu vou estar colocando coala, né? Porque eu sou viciada em coala, né, gente? Você sabe. Tô usando esse de águas marinhas. Vou colocar uma tampinha também. Vai ficar bem cheiroso. Aí, gente, agora eu vou passar um paninho em toda a casa com isso aqui, né? Aí depois, lá no banheiro, eu finalizo com um paninho com desinfetante mesmo, sabe? Eu coloco um desinfetante lá. Mas agora, por enquanto, eu vou passar na casa. Eu inicio geralmente lá pelos quartos, deixo a cozinha por último. Ó, gente, como que eu faço? Eu venho com um pano bem encharcadinho. E aí eu passo o pano bem encharcado em todo, em toda a peça, né? Caso aqui no quarto. Eu venho e passo em todo ele. Eu mal torci, nem, quase nem torci ele. Aí agora eu venho com ele bem torcido. Aí eu torço bem ele e passo a segunda vez com ele bem torcidinho. Em toda a peça novamente. Assim que eu faço, gente. Aí vou fazendo em toda a casa assim. Já passei lá, aí agora aqui no tapete eu vou passar o pano torcido. Aí bem torcidinho e passo, né, gente, porque esse tapete aqui pode passar pano, né? É ótimo, na verdade, que mantém ele bem limpinho. Já tô quase finalizando, agora falta só a cozinha aqui, passar um panão na cozinha. Faxina nessa segunda-feira entregue com sucesso. Tá tudo organizadinho, arrumadinho por aqui. Aí agora eu vou iniciar o meu almoço, gente, e mandar o Davi pro banho. Aí enquanto, depois que eu colocar o almoço ali, sabe, pra fazer, aí eu vou estender as roupinhas que já bateu. Esse aqui, gente, eu comprei, ele não é muito forte não, ele é bem levezinho. Eu comprei nesses bazar de utilidade, sabe? Mas é por conta desse aqui que eu comprei, né, filho? Mas eu acho que o cheirinho feito com Downy capaz de ficar mais do que esse. Esse aqui ele é bem leve, pra quem gosta de cheirinho bem leve. E eu já gosto de coisa bem cheirosa. Aí tá tudo... Esse aqui não precisou lavar, que eu troquei sexta-feira, ou quinta ou sexta que eu troquei. Aí permanece, gente, assim, limpinho. Ó, o gibi que o Levi anda por tudo. Aí tudo arrumadinho por aqui. Aí limpei bem meu piso, ó. E aí tá sem tapete, gente, hoje. Até eu lavar o meu tapete, gente, eu vou deixar sem tapetinho mesmo. Mas tá tudo arrumado, né? Caprichei bem aqui no chão mesmo, que era o que tava necessitando nessa parte aqui. Aqui no quarto deles também. Levisoco tá ali, o Davi tá arrumando o material que ele tem hoje, né? As matérias que ele tem hoje. Aí aqui no banheiro também, gente, passei um desinfetante com coala no chão. E aí tá limpinho. As roupas de cama eu coloquei tudo ali, é o que eu vou começar a lavar agora. Daqui a pouco, né? Assim que eu colocar o almoço e estender aquelas outras. Aí aqui tá tudo arrumadinho. Aí troquei a toalha também de rosto. Aí vou colocar um cheirinho aqui nela também. E aí tá prontinho aqui o meu quarto também, ó. Bem limpo. Olha o piso como fica bem limpinho, gente. Olha. Nossa, eu tô amando aquele Veja. E com as duas vezes com pano fica bem limpinho, sabe? Ó, coloquei esse tapetinho aqui, que tirei o rosa pra lavar. E aí esse aqui fica mais clarinho, né, como tá a cama essa semana. Aí vou colocar um cheirinho aqui também. E é isso, gente. Vamos ver que horas é agora, que horas que a gente terminou, né, bebê? Vamos? Vamos lá ver? Vamos ver, gente, que horas que a gente terminou. Nossa, 11h30 cravado, gente. Horário do Davi pro banho. E eu vou guardar esse cheirinho aqui pra fazer o almoço. Vou pegar aqui, gente, eu deixei ontem o feijão de molho, ó. Acho que eu vou cozinhar já agora, meio-dia, sabe? Já pra ter feijão fresquinho. Could see yourself just sitting there on my chair. I'm staring at you, you don't even notice. Should have told you straight away, you don't have to be afraid.
me atrasei um pouquinho, agora que eu desliguei o feijão. Então, o Levi tá com fome, ó. O Levi e o Davi vão almoçar agora, gente, porque eu ainda vou ver como é que tá o feijão, pra dar uma retemperada nele e tudo mais. E o Davi precisa almoçar agora. Senão ele se atrasa. Então ele vai almoçar sem o feijão, aí ele janta com feijãozinho, aí depois eu mostro o feijão pra vocês. Fiz salada aqui, falta colocar um limãozinho e sal aqui em cima. Fiz arroz fresquinho, acabei de desligar. E fiz uma carninha com batata, tá? Um guisadinho, né? Carne moída pra outras regiões que não for Rio Grande do Sul. É, com batata, tá bom? Ó. E aí, feijão fresquinho, gente. Uma comida toda fresquinha. Mas eu me enrolei um pouquinho, cuidando de outras coisas também. Aqui mesmo na internet, sabe? E aí acaba que eu coloquei o feijão um pouquinho tarde, mas não faz mal. O Davi acaba comendo feijão depois à noite. Eu vou servir pros meninos, que aí eu mesma posso comer até depois na volta da escola do Davi. Ele é que não pode se atrasar, né? That's what I adore. Should've told you straight away. Everything I have to say. But I'm afraid and I know you haven't noticed. You know, you know. Virtuosa, já temos uma noite por aqui. Deixa eu mostrar pra vocês. Olha ali. Vocês viram a chuva, gente? Eu não consegui mostrar pra vocês a intensidade da chuva. Agora é 19h38, ó. Quase 20 pras 8, né? Tô esperando o marido chegar, vou tirar essa roupa. E vamos... Olha a minha sogra. Gente do céu. Deixa eu falar pra vocês. Deu um temporal. Mas pensa no temporal. Gente, não tinha como mostrar pra vocês, porque se eu abrisse a janela, né? Chegou a entrar, assim, terra, né? Assim, poeira nos móveis, gente. Deu muito temporal mesmo. Foi bem feio. A minha mãe até ficou com... A mames mora na praia agora, né? E aí ela ficou preocupada porque viu que o temporal tava passando pra cá e depois tava indo pra lá, né? Depois chegou lá. E aí ela disse, como é que vocês estão, meninas? Faltou luz aqui, mas glórias a Deus, a gente depois logo voltou. Porque aqui onde eu moro é uma região meio que, na cidade, assim, meio que um interior, vamos dizer assim. Então tem bastante mato, assim, sabe? Bem, bastante descampado algumas partes. Então, assim, quando falta luz, gente, só misericórdia. Nossa, demora muito pra voltar. E aí tava um calorzão. Pensa no calor, gente, muito quente. E aí tudo fechado porque tava ventando, né, e chovendo. Mas glórias a Deus, tá bem fresquinho lá fora agora. Aí eu fui buscar o Davi, gente, pensei, vou pegar um torozão, né, que eu vou a pé, né, buscar o Davi. Aí a escola liberou que os pais entrassem, né, e fosse pegando os alunos assim, aí entrei, peguei ele, mas enfim, não pegamos chuva, graças a Deus. Mas, gente, deu um medinho, meu Deus do céu, porque foi bastante vento, sabe? Eu imagino assim quem tá em casa, né, fica com medo de destelhar. Porque aqui destelha muita casa, sabe, aqui na minha cidade, quando desce temporal forte. E, mas graças a Deus, gente, deu tudo certo, sabe? O Davi já tava fazendo um pouco de tema. Aqui, ó, tá ele, ó. Já? Porque... Tava fácil? Porque eu vou... Nós vamos lá na minha sogra. A minha sogra pediu um... Vou poupar tema mesmo, pra não fazer amanhã. Eu vou revisar depois ver se foi tudo feito com capricho. Ah, nós vamos lá na minha sogra, gente. Eu vou lá levar o nebulizador. O Levi não usou nebulizador, né? Quando ele... O Levi não precisou. Ah, teve bronquiolite. Não precisou muito. Não, filho, porque agora é aquelas bombinhas, né? Com espaçador. E aí eu tenho o nebulizador, porque eu usava no Davi. As meninas tiveram um. Aí depois, quando eu tive o Davi, eu comprei outro. E aí a minha sogra tá bem ruim assim pra dormir à noite, aí ela pediu pra emprestar o nebulizador, aí a gente vai lá levar o nebulizador e já vamos jantar, faz tempo que a gente não vai lá, aproveitar, jantamos e viemos embora. Daí eles já estavam se preparando assim, tipo, com tema, tudo, né, pra só chegar e aí poder dormir, né. Mas é isso, gente, nossa, a hora que eu fui levar o Davi na escola, gente,
Eu acho que hoje, antes do temporal, né, foi o dia mais quente do ano. Gente, a sensação era que a gente ia desmaiar na rua. Sério, gente, eu pensei assim, nossa, a sensação é de desmaio na rua. Muito quente mesmo. Por isso que deu o que deu aqui, sabe, de temporal. Porque assim, estourou um calor, gente, quase que insuportável, sério. Aí não teve outra, né? Veio um temporal, assim, fortíssimo. Mas é isso, gente. Vou me trocar e vou... O que é isso? No cabelo. Ela faz assim pra depois soltar. Truques. Fica ondulado. Vai ficar ondulado. Eu dei que contar... O que é isso? Tem jeito de passar a câmera pra aqui? Não. Ai, eu nem vou dizer a cena pra vocês. Eu nem vou dizer a cena da qual a Yasmin tá se maquiando ali no quarto. Só misericórdia. Vem aqui dar um oi pras titias. Tomou banho, ativou os cachos, vem aqui. Agora só falta colocar a sandalinha, ó. Manda beijo pras titias. Beijo, titias. Vem mandar um beijo pras titias, vem. Vem, filho, pras titias virtuosas, vem. Beijo, dá beijo e tchau pras titias, então. Tchau, titias. Tchau, beijo. Ai, delícia. Tchau, titias. Tchau, titias. Tchau. Tchau. Ai, gostoso. Delícia. Nunca, nunca se esqueça que Deus ama vocês e nós também. Gratidão e tchau!